coloquei na rede Werner de Ipanema. E ele dura, dura muito, não sai com nada. Você pode ir pra praia, piscina, tudo. E, inclusive fazer luzes, pegar sol, ir pra praia. Super recomendo o Márcio, gente. Então, nós vamos agora para a parte prática, onde a gente vai ensinar os alunos a montarem a cabeça, ou seja, a fazer o Mega Hair no modo fita em adesivo. Fazendo o curso de extensão de fita adesiva. Para mim foi assim maravilhoso, em função de poder colocar essas extensões dentro do meu trabalho. Eu tenho certeza que vai acrescentar muito no meu dia a dia. Eu